Boa noite. Vamos abrir as portas do sanatório com mais uma história para dormir. Quando a noite cai, os estabelecimentos fecham as portas no arco do teles e um portal se abre, dando passagem para o passado. As pessoas com o mínimo de sensibilidade que circulam pelo lugar à noite ouvem uma movimentação constante, mesmo que não consigam ver ninguém. Elas ouvem passos, escutam risadas e palavrões. É que em outro plano, toda a boemia do Rio de Janeiro, do Brasil Colônia, se concentra naquele lugar. A área pertencia à família Teles de Menezes, e no começo era ponto de encontro para as famílias ricas, para autoridades. Abrigava, inclusive, o prédio do parlamento. Por lá também circulavam os escravos que, durante a noite, iam buscar água. E no mercado próximo, eles também podiam comprar veneno, geralmente a mando dos próprios senhores que usavam para matar pessoas da família. Só que o tempo e a decadência tornou o Arco do Teles um reduto para mendigos e prostitutas. Lá também era o lugar por onde circulava a Bárbara dos Prazeres. Sabe-se muito pouco sobre ela. Contam que Bárbara era de uma família rica e que, por divergências, foi expulsa de casa, tendo que vagar pelas ruas. Acabou indo parar nessa parte da cidade e, como era uma mulher muito bonita, passou a se prostituir para viver. O seu ponto era exatamente embaixo do arco de entrada para a viela. Mas o tempo é implacável para todos nós. E foi com ela também. Ao perceber que estava envelhecendo e perdendo seus clientes, Bárbara conheceu a magia negra e soube que o sangue de inocentes, de crianças recém-nascidas, podia garantir a sua eterna juventude. Ela então passou a roubar os bebês dos escravos, dos mendigos e também da roda dos enjeitados. Eram rodas antigamente deixadas nas entradas de conventos e de hospitais para que as crianças indesejadas fossem deixadas. Muitas vezes eram deixadas pelas próprias mães. E tudo que Bárbara tinha a fazer era girar a roda, pegar a criança. Ela bebia e se banhava com o sangue delas. Sabe-se também que ela matou dois homens que não pagaram o programa e desapareceu com os corpos. Em pouco tempo, ela se tornou uma bruxa conhecida e passou a ganhar muito dinheiro com isso. De repente, Bárbara desapareceu. Seu corpo nunca foi encontrado. Mas a lenda diz que ela realmente ainda está perambulando por lá. Todo aquele ponto é assombrado. Vigias de um dos prédios dizem que todas as madrugadas o elevador é chamado para o andar de cima e desce de volta vazio. São ouvidos passos e gritos. E certas noites o bordel abandonado parece criar vida novamente, mesmo estando vazio. Ele está trancado, correndo risco, inclusive, de desabar. Alguns desses vigias já viram um fantasma de uma mulher embaixo do arco, o último arco que sobrou após o incêndio criminoso que destruiu grande parte daquele conjunto arquitetônico. Certamente, Bárbara dos Prazeres não encontrou a paz. Ela ainda continua a buscar pela sua eterna juventude. E a noite chega e ela continua a reinar, linda, jovem e absoluta, embaixo do arco do Teles. Semana que vem eu volto com mais uma história. Lenda ou verdade, não importa. É só mais uma historinha para vocês dormirem. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite. Vão dormir.